Olá, eu sou o George e vou apresentar junto com a Erika e com o Jonathan um trabalho sobre esquadrias de alumínio com contramarco chumbado com grapa. Bem, hoje em dia as esquadrias de alumínio são utilizadas em diversas aplicações, desde estabelecimentos comerciais a residenciais até prédios, como o principal tipo de esquadria. Essa esquadria vem ganhando há muitos anos o mercado pelo fato de ser um material resistente e robusto, e tem um design arrojado e sofisticado, que vem ganhando a preferência de diversos arquitetos. O alumínio atualmente se adequa às mais variadas aplicações e designs de projetos de arquitetura. Ele pode ser aplicado em portas, janelas e de pequenos vãos até grandes vãos. Por causa disso, ele apresenta diversas vantagens e desvantagens também. Ele apresenta como vantagens a segurança, tanto no uso quanto na limpeza e no comportamento mecânico, a habitabilidade, na estanquidade e na acústica, na durabilidade, na conservação das propriedades e manutenção e reparos, qualidade dos dispositivos complementares e de estanquidade e dos acessórios, possui também vantagens estéticas na importância visual da obra, na facilidade do uso diário e na manutenibilidade. Algumas desvantagens são que, quando abertas, elas não liberam a totalidade do vão, normalmente 50%. Apresenta dificuldade de limpeza na parte externa. Ela também exige vedações nos batentes. E algumas apresentam a impossibilidade de observar o exterior debruçando-se sobre ela. Bem, vamos agora falar um pouco sobre recebimento e armazenamento. Para isso, existem alguns passos. Os caixilhos eles devem vir embalados em plásticos identificados, por tipo e andar, e assim sucessivamente. O segundo passo, do recebimento e armazenagem, nos diz que a armazenagem na obra deve ser realizada em local seguro, afastado de circulação de pessoas e equipamentos, local seco e livre de poeira, para evitar danos ao material. Terceiro passo, as peças devem ser colocadas sobre calços na vertical, encostadas umas nas outras e separadas por cunhas de madeira, papelão ou de pedaços de carpete. No quarto passo, após a colocação das esquadrias de alumínio, e se ainda existir algum serviço a ser realizado, é recomendável proteger os caixilhos com vaselina. No quinto, recomenda-se evitar respingos de argamassa, tintas ou outros materiais com ácido, pois pode haver alguma reação química na superfície que leve à formação de manchas definitivas nas esquadrias. As partes da esquadria são grapa, componente de fixação, contramarco responsável pela definição geométrica do vão e da proteção, marco, componente que forma o quadro externo da esquadria, caixilho ou folha, componente de vedação utilizado para controlar a passagem de agentes pelo vão, e os acessórios, arremates, guarnições e ferragens. As condições para início do serviço, a alvenaria ela deve estar concluída e fixada com folga para a colocação dos contramarcos de 5 cm junto à contraveiga de 3 cm junto às demais faces do vão, os fios de prumo da fachada, bem como as taliscas dos revestimentos das paredes devem estar posicionados, junto aos vãos das janelas devem estar indicados os pontos de nível em relação ao piso acabado. Para a fixação dos contramarcos, deve-se fixar dois sarrafos de madeira no vão, furar o fundo da viga e as laterais dos vãos com broca nos locais de instalação das grapas, fixar barra de aço nos furos recém-executados e travar o contramarco aos sarrafos utilizando arame. Encaixar as grapas no contramarco, soldar as grapas às barras de aço já colocadas, chumbar as grapas com argamassa no traço 1:3 em volume e cuidar com a retração da argamassa. É recomendável a utilização de um gabarito de alumínio ou metálico para impedir deformações no chumbamento do contramarco e o chumbamento que ocorre no traço 1:3 de cimento-areia, da argamassa no caso, ele deve ser feito primeiramente nas grapas e depois preenchido todo o perímetro do contramarco com o mesmo traço de argamassa. A sequência geral de execução é colocação de marco, colocação de caixilhos ou folha, limpos e no esquadro, colocação de arremates, colocação de vidros. Bom, eu vou falar um pouco da ficha de verificação do serviço, onde a gente vai falar dos itens de inspeção e como que o método de verificação deles. O primeiro item é a vedação geral contra o marco.
Aí o método seria verificar visualmente a vedação do contramarco com silicone. Vedação dos cantos dos marcos de portas e janelas. Aí o método seria verificar visualmente a vedação dos cantos dos marcos com silicone, para ver se está tudo certo. Checar os trilhos. Verificar visualmente a correta fixação dos trilhos. Pintura e acabamento. Verificar visualmente a presença de arranhões ou amassados. Instalação dos vidros. Verificar visualmente e através dos toques as folgas dos vidros. O funcionamento. Verificar através do deslocamento das folhas, das portas ou janelas que estão funcionando e se estão firmes. Trincos e fechamentos. Verificar e testar os trincos e fechamentos das portas e janelas. Estanqueidade. Testar a estanqueidade das portas e janelas com uma mangueira ou balde. Verificar a esquadria ou alisares. Verificar visualmente. Gaxetas superiores e inferiores, visualmente. A vedação entre folhas do gradil. Verificar visualmente a vedação com silicone. E a limpeza, verificar visualmente também. Agora, o uso e a manutenção. Limpar o contramarco após o chumbamento com pano e detergente. Não utilizar produtos abrasivos ou agressivos como solventes, sapóleo, gasolina, querosene, entre outros. Se cair reboco durante a obra, na esquadria, limpar imediatamente. E sempre limpar somente com água e detergente neutro. Aí tem as nossas referências.